chave e depois foi o 11. Foi o 12 que tá fazendo sujo. E eu tô filmando ele, mantive a câmera nele, depois ele deu uma porrada no outro. Chuta! Ô, Thiago! Vai, Adil, escorre! Ah! Chutão. Ah.
Tá jogando bem, mas tá com chute fraco esse menino. Ah. Gol!